Fala galera, fala papai. Essa é uma segunda-feira não muito feliz para os flamenguistas e o papai quer começar falando e relembrando de três técnicos aqui que foram, acho que, os piores estrangeiros que vieram parar no Flamengo: Domenech, Paulo Sousa e Vitor Pereira. Fala, papai. Olha o prejuízo que o Flamengo está tomando nas contratações desses três treinadores: Paulo Sousa, Domenech e Vitor Pereira. Não existe, cara. O prejuízo financeiro muito grande, mas muito grande. E pior do que o prejuízo financeiro, o prejuízo moral. Moral. Mas esse jogo, o jogo da decisão, ele não começou, ele não perdeu no domingo não, em Páscoa. Ele perdeu quando ele foi lá em cima jogar contra os Mukirana lá, que eu não sei nem o nome que é. Alcas, no Equador. Porra, meu irmão. Vai poupar jogador? Por quê? Depois eu vou falar sobre isso. Eu quero dizer o seguinte: juntando os três, não dá um. Eu sou tosso definir esses três caras de uma história, de um filme muito engraçado que passava na televisão. Me pergunte qual é. Eu acho que eu sei qual é. Me pergunte qual é, por favor. Qual filme, papai? Os Três Patetas. Papai? Só pode ser, cara. Tá certo. Então, de Paulo Sousa, horroroso. Domenech. Da Que onde saiu o nem era Domenech? técnico, né? Era auxiliar lá do técnico. Tá. E o Vitor Pereira, hein? Eu não sei de onde ele saiu, cara. Ele não responde, ele não encara. Ele não treina o time. As notícias que eu tenho do Flamengo, as últimas que eu vi, ele treina um time botando com medo de vazar. Vazar o quê, cara? Porra, bota um time que a torcida quer ver. Depois eu vou falar sobre o time. Depois eu vou falar sobre a escalação. E Depois eu vou vamos falar falar sobre sobre a ele. decisão do campeonato que a galera Olha, ontem. João Vexame. prejuízo, além de financeiramente falando, pior do que financeiro, prejuízo moral. O que o Flamengo criou esses anos todos, esses Do Teatas. três patetas estão destruindo a história do clube com o Flamengo. Vitor Pereira, papai, você definir em uma palavra, consegue? Tu não sabes nada. Aliás, você nunca soube nada. Nada. Tu não sabe nada. Você é um pastel de Belém. Só isso e mais nada. E Obrigada, chega papai. de perder. Obrigada, E papai. chega de perder. Chega de vamos perder. Acabou. Acabou a história. Chega.